Por tanto, yo creo que
Nesse baralho é do povo, já prepara qual é o baralho que é. Vai ficar o baralho do povo, o baralho de todos vocês. Entendeu? É de todos vocês. O baralho não é só meu, não é de ninguém, é de todos vocês. Porque são aquelas pessoas que me acompanham há anos, aquelas pessoas que acreditam no meu trabalho. E quando eu estou aqui com o barco de Manjá, ou com o barco da Oxum, ou com a da Luaí, ou com os caboclos de Ogum, vem aqui com o baralho fazendo comigo. Aí eu boto umas moedas, como sempre boto, R$2, 50 centavos, R$1, R$10, não importa, mas que sempre boto. E aí eu fui juntando, eu dei 2 anos antes, em silêncio. Levava as moedas, trocava, cada evento que eu fazia, juntava as moedas, levava e trocava. Quando fechou o valor que me cobraram, o valor da imagem, eu mandei, pode fazer, que nós vamos fazer a imagem do baralho. Não deu para o dia 13 de junho, que é o dia de Santo Antônio, mas deu para o dia 13 de outubro, que é o dia do aniversário do mercado público. Acho que para o mercado público não tinha um presente mais bonito do que o nosso povo dá para o próprio mercado público, né? Então, é todos vocês aqui dentro, o baralho é de todos vocês. Então, o baralho não é nenhum nem outro, o baralho é do povo. Né? O povo é meu, eu sou do povo e o povo é meu. É, tia? É ou não é? É bem assim que vai fazer com a senhora. Tá? Só estou escolhendo vinhos doces aqui, porque nós já vamos começar. Eu sei que o senhor está meio cansado. Quero agradecer meu pessoal, que me ajuda, que vem me prestigiar ali, me ajuda a segurar a pedido, né? Porque é uma luta, é uma batalha, é assim, a gente precisa dar uma luta. Tudo é uma corrida aqui, né? Quero agradecer o Enfim Comunidade, os meninos que me ajudaram para fazer os bandô, né? E para apontar os bandô, foi o Julián, que é filho. Me ajudando aí ontem de noite, nós na escadaria, né? Tá. Então agora tem os docinhos aí, tem meu filho ali, o Guilherme, que chamou. Que para abra teu escadinho. Papai Noel tá chegando aí agora. Vamos arrumar os docinhos aí. Aí só pensa assim, pessoal. Tem uma quantidade boa, né? Tem que ser assim, ó. Cada um pegar um só, tá? Porque senão não dá. Se você ficar 3, 4, aí um dia, 3 e outro não é nenhum. Entendeu? Então precisa ter um pouquinho de consideração. E vamos todos pegar junto uma quantidade que dê para todos. Pessoal, pegar um, vai ganhar e outro vai ganhar. Muito obrigado. Então, eu vou um pouquinho de grande linha de peso. Não atira que vai quebrar. Não atira que vai quebrar. Entendeu? Não, não. Só de link. Entendeu? Sim, gente. Ah, é simplesinho. Mas eu acho que é de coração. Tá? Então, o pessoal pode ficar meio para trás para dar espaço. Não, calma, tia. Não, não. Dá. Aí vamos ver o bombonzinho, ó. Bombonzinho do amor, a cara do dinheiro. Aí, tio. E tem mais fitinhas também. Muito obrigado. O saquinho é um por pessoa, controlada aí. O galerinha abençoou, vocês já estão levantando. Calma. Leva ali as coisas aqui. Aí, isso aí. E vamos. É uma pessoa que o pessoal sabe. O pessoal sabe que tá todo mundo vivo aí, tá muito cabeleiro. Então nós vamos fazer assim. Como o baralho é o péssimo. Isso, mais quatro. Então vamos esperar por um tempo de 4 horas a gente começa a tocar. Tá? Vamos fazer um silêncio bem bonito, os orixás, para nos abençoar. Tá? Vamos cantar para alguns orixás que estão na presença. Isso é cultura, entendeu? É cultura, não vai baixar santo, não vai baixar nada, entendeu? Eu faço parte da cultura. Eu já estou acostumado com isso, com Salvador, eu vou ver o Salvador, lá não é assim que a gente faz. A gente ouve o ancestral, o orixá, o robô, o disse, seja o que for, junto com a gente.